branca. A gente já colocou cola branca e espuma de barbear. Ó, a gente fez uma... Gente, a gente tá gravando um vídeo. Pronto. A gente já fez uma aqui, ó. Essa é a minha. Não, é minha. Me dá a minha. Não. Ô, Gabriel. É minha. Aqui a sua que é a maior zona. Opa. A minha tá borrachuda. Ó, minha pulseira. É melhor ainda, né, João? Olha, vai fazer João? verde e azul. Beleza. Vamos colocar o verde agora. Primeiro verde. É porque a gente não tá aqui da tampa. João, Gabriel! João. O que você fez? Caiu aqui, ó. Olha, tá me melecando tudo, meu Deus. Você que fez isso. Você. Ih, Yasmin, não pause no vídeo. Não. Galera, a gente já colocou aqui, verde. ó. Agora a gente vai misturar o verde, depois a gente misturar o azul. Junto. Ó, como tá ficando. Tá ficando verde, gente. Tá num verde bem claro e bem bonito. Olha, Olha, vai escapar. Vai cair. Ele vai escapar, A gente. gente tá mexendo aqui, galera. Vai ficar bem bonita a cor, né? Sim. A gente vai pegar o negócio aqui e enfiar aqui dentro. Vamos lá colocar agora o azul. Não, Eu não posso colocar o azul, não? Quem vai colocar na tampa? coloca. Eu. Minha mão já tá toda cagada. O quê? Vai! Gente, até coloquei tudo. Meu Deus. Vai ficar muito azul. Olha, ficou Olha. tudo azul. Lindo também. Tá Nossa, o verde lindo. não ficou. Coloca mais verdinho. Mas esse azul ficou lindo. Coloca mais só um pouquinho. Ô, gente, agora o que a gente põe? Gente, tá uma bagunça. Vai, coloca. Da primeira slime que a gente fez de hoje e a segunda que a gente tá fazendo hoje. Tem só um pouco de verde. Coloca a tampa. Que a gente não tá dando. Enfia aí. Vou dar uma pausada no vídeo. Dá. Tá azul de novo. Galera, não deu. Ó como ficou a cor. Linda de azul. Agora a gente vai colocar. Meu nariz tá todo sujo, vou limpar. Ai, engoli isso. Ah, que nojo! Nossa. Agora é esse? Agora a gente vai colocar água buricada. Água buricada. Eu queria colocar. Coloca Mas- umas 3, né? Umas 5? Coloquei 7. 7. Coloca 7. 7 ou mais. 7, eu acho que era Ah, só 7 mesmo. 7. Nossa, tá muito boa. Agora eu coloco bicarbonato. Cadê? Bicarbonato. Só um pouquinho. Só 1 quilo. 1 quilo, meu Deus. Só um pouquinho, João. É 1 quilo. Tá muito bom! Não grita, João, não grita. Ih, pra que ficar gritando? Nossa. Eu tô suja nas minhas mãos. Tá todo mundo tão pertinho aqui, não precisa gritar. Ó, tá ficando bom? Tá desgrudando do pote. Tá desgrudando. Agora chegou a melhor Por hora. que endurece faz você ficar duro? Não sei. Vai ficar assim na consistência, será? É água buricada. Sabe que é água brincar? Ela é forte. Olha que delícia, é gostoso, né? Gente, a gente não sabe muito. Deixa aí nos comentários aí o que cria. Vai ficar dura. Galera, ó, a gente vai dar uma pausinha no vídeo pra gente mexer. E quando a gente for pegar na mão, a gente mostra pra vocês, tá? Galera, a gente já voltou, ó. E tá na hora de pegar na mão, ó. 1, 2, 3. Ai, gente, não tá na hora, não. Eu peguei! Não, para! Para tudo. Deu pause? Tá Agora a gente vai pausar. Ah, dá pause? A gente vai pausar daqui a Tá pouco. bom? Pausa! Daqui a pouco a gente volta. Na mão. Hora de pegar na mão. Galera, tá na hora de pegar na mão. Agora tá no ponto. Pegamos. Tem que ficar Não, não batendo. tá não, não tá não. Tá sim. João, tá líquida. Não tá líquida. Olha aqui.
Eu sei, mas tem que ficar assim, ó. A gente colocou menos de água boricada. Coloca a água boricada na minha mão. Ai, a gente precisa de alguém pra colocar, porque A Yasmin. isso e aí Coloca 3. uma, duas, Três. Aí. Na minha. Duda. Três. Ô, João. Ai! Para de interromper. Que lambança. Lambança. Vai derramar, João. Ah! 2, 3, tá bom. Tá É melhor colocar 4, gente. 4. Não. Ó, tá desgrudando a minha. A minha. Meu Deus. Ai, a minha não. Eu tô Ainda não. todo cagado. Ô, João, olha que você fez na minha mão. Ai, a Yasmin tem um novo jeito de pegar pela colher. Ai, galera, a gente vai dar um pause no vídeo. Quando chegar no ponto certo, 2 lá, a gente volta pra vocês.